amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Lado Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje estou indo nesse exato momento para o grande acampamento, mano. Eu vou de Dodge Ram, mano, 2500, velho. Olha o tamanho dessa Dodge Ram, ela é gigante, mano, não tô acostumado ainda com ela, olha isso, velho. O tamanho dela. E, rapaziadinha, olha o que eu tô levando também. O meu jet ski. Tô levando, mano. Vai ser muito engraçado na hora que eu aparecer com o jet ski lá, porque lá não tem um lugar certinho pra andar. Mas eu vou tentar fazer uma atrapalhada, tomara que vocês gostem. Eu vou levar, vai que dá bom, né? Vai que dá certo na minha ideia maluca que eu quero fazer. Mano, olha só isso aqui, velho. Dodge Ram, jet ski. Bagulho louco. Você tá doido? Bora? Bora que bora. Mano, não bagulho não massa, né? Ser. É muito louco, você vai ver. Em cima de um caminhão alto. É alto pra caramba. Mãezinha Letícia, você já viu uma Dodge Ram dessa de perto? Meu Deus do céu, que carrão é esse? É muito grande, né? Que isso, cara, é um absurdo. Olha aquela música. Ela pirou na Dodge Ram, teve aquele corpinho até de manhã. Então vai, Tita, vai, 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 Tita, vai, Tita. Vai. Ela pirou na Dodge Ram, mordi aquele corpinho até de manhã. Vai, vai, vai. A boiadeira virou pra movimentar a lenda. Ah, eu vi. Ah, foi muito ótimo. E eu sou cantor pra caralho, você viu, né? É um beijo. É, você foi um ótimo cantor. Pode ver o carro? Hã? Pode ver o carro? Pode, é bonito, né, mãe? Olha o tamanho disso. Olha o tamanho dessa roda. Foda. Não, é grande pra cacete. Caramba. Olha a ponta do pé. É gigante. Muito lindo. Eu acho que tem alguém atrasado, que acabou de chegar. É o Thiago, ele não viu o carro ainda. Ele não viu. Thiago, olha isso! Olha isso! Eu vou de Dodge Ram! Massa, né, pai? Cadê os caras? Já até foi! Ah, mentira! Acabou de ir! Porra, os caras. Por quê? Ah, eu espero você, então vai! Você vai com esse carro, velho! Que? Vou ter que ir de Dodge Ram, pai! Ah, tá ligado, né? Você conseguiu pegar, mano? Ô, você não tá ligado. Eu consegui alugar esse carro por 1.500 o dia. 1.500 reais o dia, bastante caro, hein? É, caro. Deu 4 mil reais tudo ele fez. Caralho. Aí, eu peguei o cartão do Gui e paguei. O cartão dele? Aham. Mas depois você vai devolver. O quê? O cartão? O dinheiro. Não, o cartão. O dinheiro não. Não, o cartão tá aqui, ó. Black. Elton Guilherme. Ainda bem que eu não tava perto de você. Quanto bem você assina o seu cartão? Sabe? Sei. Ah, então não pega. Mano, é muito massa. Quer tirar uma foto? Rapaz. Legal, né? Olha, mano, essa caminhonete é... É, ela pra ser o chifrinho. Então vai, ela disse que quer provar meu mel. Fetiche dela é do baré de chapéu. Pois é, minha fivela que eu te levo ao céu. Mano, olha isso. Você se vê com um bagulho desse? Ah, mano, achei massa. Eu me vejo. O que é isso? Deixa eu ver também. Deixa eu ver como que é o gosto dele. Nossa, você vai andar, você vai querer um desse pra você, hein? A gente já cogitou isso uma vez. É, ô, rapaziada, deixa nos comentários aí. Eu não teria a Porsche e uma Dodge Ram. Eu teria que vender a Porsche pra ter uma Dodge Ram. Eu vendo a Porsche e como uma Dodge Ram das braba. Ô, oh, vi uma, mano, V8. É a 2.500, né? É, mano, eu vi uma V8, limitada, milimited. Isso aí, quanto mais bonito, mais caro. É. Mas é muito caro o bagulho de Porsche, assim. É? Pra top, top. Ó, ela é a top das caminhonetes. E a Porsche é a top dos carros, por exemplo. É tipo isso. É, não, é caro pra cacete. A bodona vai pulando. E aí, meu parceiro, vai com nós? Vai se preparando, porque esse carro tá revoado, rapaz. Vai! Então. Ô, Thiago, olha isso aqui. Pô, zera. Pega. Tem até uma novinha, mano. Mas você chegou a alugar uma Dodge Ram? É, mano. Tem sou... como alugar Dodge Ram? Meu cara é brabo, pai. Foi lá no... Você conseguiu. Sabe, ó, sabe quem tava me vendendo essa aqui? É. O Carlinho ali na Janópolis. É. Aí eu falei assim, eu não quero comprar ela agora. É testar o carro. Esse carro ele usa mesmo, tipo, ele acabou é de comprar. Que é, ele me alugou, né, por 1.500 dias. Ele falou que essa aqui tem seguro.
Aí ele conseguiu, tipo, não acha carro assim pra alugar, tá, rapaziada? Tipo, é, em lugar nenhum, nem, não é localiza, né, movida, né, essas... A gente fez R$1.500 pra você passar o bagulho e R$4.000 pra você ficar os 4 isso, dias. Isso, isso. É barato, mano, porque você vai alugar uma caminhonete da localiza, é milão. Milão. Uma S10. É uma caminhonete simples. Sim. E essa aqui... Não, você tá lindão, paizão. Não, tô brabo. Tô macha, pai. Mano, olha o tamanho desse tado. Ó, massa, né? Muito grande, né? Só bem, Nino, no pezinho aí. Sobe aqui. Quer entrar atrás aqui? Não, não. Até medo. Nossa, olha esse aí, mãe. Esse aqui é o freio de mão, mãe, ó. Ó. Que louco. Você pisa, aí tá travado no freio de mão. Ah, não é de botãozinho? Não. É. Precisa de carteira C pra dirigir. Aham. Uhum. Legal, né? Bem o tamanho. Ó. Massa, né? Ela pirou na Dodge. Ó, o freio de mão agora, ó. Destravou. É e olha a marcha. Caramba! Foi. Meu. É aqui, ó. Igual aqueles carros antigos, velho. Legal, né? Como, não. Lindo, hein? Agora eu vou lá. Tá, bicho. Vai ter boa viagem, vai com Deus. Aproveita bastante. Vou deixar. Se cuida. Tchau, mãe. Vamos, Thiago, você tá atrasado! Que isso? Mano, eu parei aqui no Super Mufato, tá ligado? E, tipo, o mercado aqui na minha região... Mano... Aí, conseguimos, caramba! Caramba! Mano, eu tô desviando dos carros que estão saindo, porque eu não consigo estacionar o carro. Aí eu tinha que comprar uma barraca. Mano, e eu tô com uma carretinha e não vai passar. Mano, olha ali o... Mano, eu tô me lascando com... Ah, você não quer... Ah, isso, obrigado, moço, que eu tô no meio do ar. Aí, agora morreu aqui pro nosso lado, né? Ixi. Respeita a Dodge Ram, parceiro. Respeita a Dodge Ram, meu parceiro. Respeita a Dodge Ram. Pegou a barraca? Pegou. Top, boa. E o gelo? Top também, boa. Mano, as últimas coisas que faltavam na barraca e gelo... Lá da entrada, nós vamos ser de longe, irmão. Impossível não vir. Sério? Mano, eu fiquei andando aqui porque os caras queriam sair, eu fiquei parando só no corredor. É muito ignorante, é muito grande. Mano, eu pensei que não ia passar nem da altura ali, ó. Meu Deus. Vai ter que fazer uma curva na perna. É, vai ter que fazer uma curva. Mano, é muito diferente andar com... É bagulho louco, né? Não é grande pra caramba? Nossa, parece uma casa. Pô, é... parece que aquela ponta tá do outro lado da rua e essa aqui tá do outro lado da rua. Mano, é muito. Parece que tá... De mim. Oi, eu não tô enxergando. Mano, é muito difícil de... Respeita a Dodge Ram, deixa eu passar. Mano, bagulho. Ó, eu tô ocupando as duas faixas. A essa e a de trás, que o carretinha tá lá. Mano, é um gigante esse trem. Tá, respeita a Dodge Ram. Mano, o bagulho é muito ignorante. Agora sim, rapaziada, partiu o acampamento. Mano, tô ansioso. E os moleques já devem ter chegado já. Ou já devem estar chegando. Quando chegar lá, eu acho que já vai estar algumas coisas montadas. Algumas barracas armadas. E... Barraca armada? E... E eu esqueci que a carretinha tava lá atrás, ela deu um rampão. Firmou o barulho. Errou! É isso. Bora, partiu, moleque. Mano. Rapaziada, paramos aqui, ó. Porque eu quero mostrar uma coisa pra vocês que eu não mostrei pra ninguém. Eu comprei um peixe. Mano, olha o tamanho do peixe, meu parceiro. Daqui até aqui. Olha o tamanho da cara do peixe. O peixe, ele é de... Mano, pega aí na mão, vai. Ele é muito entender. Pesado. E ele é desse tamanho, tá ligado? Nossa. É muito grande, meu parceiro. Vira ele e, de mano, assim, ó. Que ele... Não deu pra ver muito bem, não. Aí, assim? Ó. É, nossa. Mano, olha o tamanho. Olha o tamanho da... Salve, Léo! Salve! Salve. Olha aqui. Mano. A boquinha dele, que bonito. E lá no sítio dos caçadores de lenda, tem peixe. Eu vou fazer um vídeo pescando esse peixão lá, tá ligado? Uhum. E como eu comprei ele congelado, a gente teve que passar lá e comprar esse saco de gelo. Sabe o nome desse peixe aí? Como? Pacu. Pacu? É. Vamos congelar o bicho. Olha como é bom ter uma Dodge Ram. Tem até um freezer. Um... Nossa, um tijolo. Aí, ó. Esquece. O peixinho tá conservado, chega lá. Novo. Filho da... É, tem um buraco. Calma aí, aqui, ó. Ah, tá dando aqui onde que pesca. Aê, caralho, bicho. Vambora. Vambora. Vamos ver o que tem atrás.
pegar os negócios. E ela pira na Dodge Ram! Partiu, meus! Isso, todo mundo a bordo? Bora! É só mudar no jet. Agora bora, rapaziada. Partiu, vou fazer um mega videoclipzão pra vocês, que o bagulho vai ser louco. E, mano, só curtir esse rolê com nós, que o bagulho vai ser massa, pai. Bora! For me, never need no push, I do it all for me. Keep a couple real hitters, got them on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be. Too true for the flex, baby, don't cap to me. Drop 50, bring 150 right back to me. Keep a couple real hitters, got them on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be. Look, papa don't preach, teachers don't teach, niggas gon' reach, that's facts. I ain't worried about none of that shit, I'm making that cash stack. Bunch of O's like NASCAR, but it's really more like NASDAQ. Why they thinking that they hot shit when they really more like ass crack? Quarter on me like a referee, niggas hating what they'll never be. Small top with a big bottom, yeah, shorty shaped like a letter D. Let her have it, then I let her be. If you love it, gotta let it grow. Crazy cause you really never know. When I'm hurting, never let it show. I'm a two-tone, two-phone, two-chain, new thing, lame. Whipper, you a broke-ass, low-class, no cash, certified lame. Nigga, I been getting to it like I ought to. Couldn't pick, so I bought two. Understand why your chick came, I'm just trying to figure why she brought you. Really reppin' and I'm flexed up, and I ain't gotta tell him I'm next up. Sleep on a nigga, they rest up, but I'm up and I'm getting my checks up. Me and the fellas be high as propellers, ain't shit you could tell us, we great, nigga. Looking at niggas like, how do you figure, unless you been talking about eight figures. Too cool for the rules, baby, get off of me. Never need no push, I do it all for me. Keep a couple real hitters, got them on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be. Too true for the flex, baby, don't cap to me. Drop 50, bring 150 right back to me. Keep a couple real. Mano, tamo chegando já no acampamento. Mano do céu, que rolê foi esse, mano? Foi muito massa. Gravei uns videoclipes muito engraçados pra vocês, que era a gente parou o carro no meio da rua. O anãozinho que tá sentado em cima da almofada aqui, ó. Subiu em outro lugar. Já subiu aqui pra fora. Mano, foi muito engraçado, velho. Mano, esse carro aqui é brabíssimo, juro. Mano, olha na estrada de terra esse bagulho. Não sente nada, ó. Tô de boa, já cara. Era. Eu, tipo, e tem um jet ski lá atrás ainda, ó. Que a bola já é boa. Assim, ó. É, normal jet ski subir no teto ali. Mano, juro. Tô, mano, se acelerar na estrada de terra, esse bagulho anda. Não tem jeito, tá ligado?
Nossa, velho. Olha isso. Ah, vou tirar uma foto aqui, né, Jamie? Oh, rapaziada, nós estamos parando e tirando fotos. Se liga na primeira foto que a gente tirou na estrada, olha aí. Mano, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai tirar uma foto aqui agora. Olha esse fundo, meu parceiro, com a Dodge Ram. Nossa, mano, olha isso. Nossa senhora. Mano, o bagulho tá muito massa, velho. Agora você tá com o boy. Você tá louco, meu parceiro. Ó, isso aqui, ó essa vista. Mano, vem comigo, velho. Agora, quando tiver acampamento, eu só quero de Dodge Ram. Eu tô mal acostumado agora, pai. Esqueça. Nós tava sentindo o cheiro, nós tava chegando já. Mas a gente sentindo o cheiro de comida. Mas mano, tem um cheiro de comida gostoso no carro. Ele tem um salgadinho. Você acha que é pra nós? Ó, esse aqui é pra vocês. Porque meu parceiro, eu tenho outro. Chama! Mas aqui ele pegou pra gente comer lá. Tem coca aí? Deve ter um monte. Meu Deus do céu! Agora nós tá no céu, parceiro. Saguadinho. Mano, segura o salgadinho aí, vai cair? Mano, que bagulho louco, rapaziada, tinha uma foto muito massa, muito. Olha aí, ó. Mano, vocês curtiram? Foto perfeita. Eu gravando, pá, pum, coisa linda. Valeu, Jamie, tirar a foto braba. Eu amo tirar foto. Mano, o Jamie é um fotógrafo, se ele não fosse editor, seria fotógrafo, juro. É muito bom, velho. Meu Deus do céu, meu jet vai cair. Vai voar, já. Ô, quem que vai ter coragem de colocar o jet ski dentro lá comigo? Você anda também? Não, eu ando, bicho. Demorou. Macho. Mano, vai ser muito engraçado o povo vendo que eu trouxe o jet ski pra cá, velho. É só um laguinho que pesca, tá ligado? Que dá pra pescar. E, mano, eu vou colocar o jet ski lá dentro. Você já colocou? Se ele chegar, se ele chegar vivo lá dentro. Mas vocês já colocaram dentro de piscina, agora ali. É, ali deve ser difícil. Já me dá um desse. Mano, um infro bom, mano, velho. Os caras não vão ter mais nada pra chegar lá. Mano, vamos chegando. Ó, estamos mal conta já andando. Ai, faz tempo, hein? Mas meu jet ski não vai chegar vivo, não. Meu Deus do céu, tô só vendo. Tô vendo o bicho só pulando. É que a caminhonete não sinto, mexendo. Aí lá atrás o jet ski tá como? Não tem mola direito aqui, tem as molas da RAM. Movimenta a mola da RAM. Aqui tem uma mesa já. Por isso que a RAM é boa. Mano, o tamanho desse bagulho do meio da caminhonete é muito grande. A caixa fica pequena aqui no meio. Mano. Aí, ó. Olha isso aqui. Mano, tem um. É o meio, tá ligado? Sabe o carro quando tem o meio dele? Ó, ah, levanta aqui, pra você comida. Ver. Levanta. O meio do bagulho é gigante. É uma pessoa aqui. Mano, tá pra sentar uma criança aqui de boa. Dá mesmo aqui. Vai colocar os pés aqui, já era. Olha, não é inventando moda. Por exemplo, ó, esse aqui é o jet ski, tá? Aí tá indo assim, o jet ski tá assim, ó. Rapaziada, eu tô andando aqui e uma coisa que a Dodge Ram tem é esse retrovisor muito grande pra lá, ó. Aí tá pegando esses matagal que tá aqui no canto. E tem um botão aqui, ó. É igual moto, vai pra dentro. Coloca pra dentro, o bagulho fica estreitinho, ó. Escorredor agora. Aí, ó, acabou o problema. Aí para de ficar batendo, ó. Esses matagal do caralho. Dá pra você limpar os dentes ali no espelho também, ó. Ó, rapaziada, vocês aí, ó. E aí, tá de boa? Aí, ó. Delis. Mano, ela é muito grande, aí fica batendo muito nesse matagal. Não tava gostando, tá ligado? Aí agora eu lembrei que dá pra fechar o espelhinho aqui da Dodge Ram. Aí não bate mais, ó. Delis. Mano, estamos chegando, rapaziada. Rapaziada, chegamos aqui no sítio dos Caçadores de Lenda, onde vai ter o acampamento. E, mano, olha só o acampamento como que já tá, meu parceiro. Os caras já tá fazendo tudo.
tudo. Nossa, bem que eu vim de 4x4. Olha o pneu do Elton como tá. Se liga. Nossa. Parece uma colheitadeira. Cheguei! Eu cheguei com o jet ski, hein? Mano. Sai da minha frente. Tá 4x4? O bagulho aqui é 4x4, você quer dar de rã, você acha que vai atolar? Não tô com medo de atolar, meu parceiro, porque... Mano, eu acho que vai atolar. Mano, vamos ver se agora vai, hein? Nem fiz força, andou sozinho. O bagulho é 4x4, quer essa? Aqui, ó, é o Conchu de Mato. É o Conchu de Mato. Ah, isso aqui é vida, meu parceiro, ó. Quando esse espelhinho ficou batendo tanto no mato, que eu fechei eles. Ai, meu Deus. Vou passar no corredor. Olha, mano, todo mundo já... Olha lá! Tá pronto, vocês entenderam, ó. Pronto, cara. E meus amigos, chegamos, mano. Uhul! No acampamento Caçadores de Lendas. E ó, e pode ver que eu trouxe a comida. E aí, nego? Você não tinha visto, né, mano? Nossa, mano, é muito massa. Renan, você tem que pegar uma, velho. Juro. Nem sofre, Renan. Aquela do painelzão? Do painelzão, entra lá pra você ver. Entra lá. Novinha, velho. Pode entrar? Não, tô pé sujo. Não, e depois eu vou ter que lavar pra devolver. De quem que é? Mano, é, sabe do Carlinho? Mano, eu... Vocês não podem contar nada. Eu aluguei por R$1.500 essa caminhonete. Só que eu peguei... Mano, cadê? Já pronto. Meu Deus. Cadê, Jamie? Perdi. Ah, eu acho que tá aqui, ó. Sei que é isso. Mano, olha só de quem é esse cartão. É do Gui? É do Gui, mano. Eu peguei o cartão. Tinha limite, porque o bicho tem... Comprou um monte de mercado livre. Eu peguei 4 mil reais, aluguei uma Dodge Ram, vim com a Dodge Ram e o Gui veio de Fusca. Mano, eu adoro pegar assim. É, eu adoro também. Gostou, né? Até a próxima. Ô, Gui, você gostou? Ah, é nóis, caralho. Mano, vamos pegar as coisas, colocar as compras tudo no meu carro aqui do acampamento. Oi? Essa cinta aí, Léo. Essa é a blusa? Ô, meu parceiro, desse jeitinho. Deixa eu gravar? É desse jeito. Olha que bonito meu cavalo, né? Olha. Pega na cinta do pai. Boninho? Olha. É, mini horse? Ah. Você veio de quê? De moto? Nossa, é besta, hein? Mas foi legal, hein? Foi? Você não caiu, não? Uhum. Caiu? Mentira. Vamos te contar como foi. Sério? Não, só escorregou. De levinho. Ô, olha o que eu trouxe no meu jet, mano. Mas, tipo isso que você sabe, é isso aí mesmo. Esse brejo dá pra andar? Vou falar pra você, se me der R$1.000, eu não tenho coragem de entrar nesse negócio. Eu também tô com um pouco de medo, mano. De verdade, mano. Porque não pode cair. Eu tenho medo de entrar aí dentro, eu não sei porquê. É estranho esse lago, né? Parece que vai não é a agulha da água, hein? Não, viado, não. Bagulho louco. Que isso? Feiado? Mano, os caras estão montando um bagulho louco aqui. Ô, deixa eu ajudar vocês a pegar. E aí, Boto, só na boa? Vamos montar essa barraca, Léo. Vamos montar minha barraca? Já vai, que nós resolveu. Uhul! Você montou essa barraca. Ah, demorou, pai. E a minha depois é uma surpresa. Vamos pegar minha barraca. Aqui, minha barraca aqui. Mano, vou montar minha barraca. Deixa eu ver. Essa barraca tá digna de uma Dodge Ram. Ô, louco. Barracona pra uma família. Olha a thumb. Um carro de 500 300, mil reais. Tá? É. 300 reais. 500. Novinha, acabei de comprar. 500 mil reais, 300 reais na barraca, não. Ué, o que tem? Você vai ver a minha barraca, irmão. Por que você comprou? Nossa. Obrigado, James. Aí, ó, otário. Ai, mano, vamos montar a barraca aqui, então. Uma barraca nova? Novinha. Vocês não tá ligado, ao último acampamento, rapaziada, que a gente vai acampar, tá, os caçadores, eu tenho uma barraca dessa já, só que eu perdi os pauzinhos. Então, no último acampamento, tava ela fechadinha, bonitinha, eu só peguei ela e fui. É. Eu fiquei sem barraca porque não tinha pauzinho, ela ficou desse jeito, assim. Eu acho que foi na época do War. Do War. Certeza. É, eu também acho que foi na época do War. Ó, grande essa, hein, bicho?
gostei da minha nova barraca, hein? Mano, essa barraca é novinha, rapaziada. Nunca usei. Deixa eu montar os pauzinhos agora. Aqui para não entrar mosquitos e nem bichos, mano. Chegamos no acampamento Caçador de Lenda, Dodge Ram e minha barraca tá armada. Iu, quem quer vir? Tem que deixar o colchão agora. É. Onde vai deixar o colchão, Jamie? Lá atrás. Ó, que esse é meu colchão. Você quer gelo, parceiro? Eu quero gelo, tá puta. Aqui, meu pai. Ah, é nada, uma geladeira. Vou pegar aqui, ó. Chama. Gelinho pra tu. Alô, valeu, meu. Vai embora. Quer gelinho? Tem ali na Dodge Ram. Tá, aí é bom. Oh, tem gelo na Dodge Ram. Mano, como que? Do ladinho tem. Tem tudo ali. Não descongela. Sério? É. O bagulho é zica. Você deixar cerveja. Gente, eu vou fazer todos os paragrandar aqui, ó. Já pegaram minha bomba de encher colchão, porque eu tava com ela. Agora não tô mais, que só tô com o colchão. Ah, os caras... Cara, pega... é rato, já cheguei com a camarada, já pegaram a comida. Vai saber qual que é o seu agora também, né? Mano, eu vou fazer o seguinte, vou pegar todas as minhas coisas, colocar dentro da barraca, encher o colchão, mochila aqui dentro. É. E... é isso, né? Comer... hoje só vim, né? Ah, senão nós vamos começar dando uma treta aqui. O que você quer fazer hoje? Viado, não tô conseguindo nem respirar. Por que você tira essa roupa aí? Por que eu não tirei ainda? É. Quero fazer a thumb. Ah, tá. Bom, rapaziada, passou uma horinha. Mano, os caras já tá carpindo o seu acampamento. Ó o Thiago. Mano, tá tirando a sujeira da frente da casa dele. Tá varrendo, Thiago? Ele colocou a Repsol batida ali. Cala a boca. É, eu fiquei sabendo que você caiu. Ele colocou aquela bicicleta velha dele ali também. A sua casa da Blaze? Legal, hein? Você vai dormir aqui também? É, eu vou dormir aqui na caminhonetão. Sobrado, né, pai? Sobrado? E aqui? Ó, nossa, no... a barraca é muito... Nossa, vai dar certinho. Cabelo com uma luva. Já, o James? O James ali, ó. Na outra? Nossa. Não, uma pra cada aqui. 4x4. Welcome to the map. Ah, rasgou. Ai, ai, caralho. Ó, murcha um pouquinho o colchão. Ó, pra... é, e depois a gente enche de novo. Acho que é só vamos ver. É só o... segura aqui. Passou daqui, já era. Segura papai, aqui. Jamie, eu... escuta nós aí. Ó, vamos ver aqui. Cabelo certinho. Deles? Nossa, adianta, agora eu gostei, hein? Vai ter que só colocar um pouquinho pra trás. Empurra aí, vocês. Eu acho que é melhor deixar aqui mesmo. Por quê? Ah, já verdade, tá filé. Ficou certinho. Não vai nem capega. Deixa eu ver. Aí. Zero. Ah, mentira que o bagulho cabelo certinho, meu parceiro. Ihuuu. Olha aqui, galera. Sobrado. Olha isso aqui, meu parceiro. Esqueça tudo. Essa barraca velha sua não tá com nada. Melhor que isso aqui, só um motorhome ali, ó. Só dois aqui. Nossa, meu pai amado. Mano, olha isso aqui, meu parceiro. Vem cá. Esquece. Gente, olha só a minha barraca dentro da Dodge Ram, meu parceiro. Mano, a barraca na Dodge Ram. Olha isso aqui, meu parceiro. Não vai. Já tá no nível hard lá. Segura. Tá no... aí, ó. Ó. Chama, meu filho. Ô, minha barraca é móvel. Quem quer dormir aqui? É, meu parceiro. Essa aqui é minha barraca. Agora eu vou colocar lá no meu cantinho. Thiago! Seu vizinho tá chegando. Você vai aqui, não. Ô, louco, meu parceiro! É bonito, né, mano? Pô, a minha casa é móvel, seu otário! A minha também, trouxão! Ó! Não tá vendo que a minha é móvel? Ó, ó, ó! Pera aí! Ó! O cachorro louco? É, ela ficou pulando na frente! Ah, beleza, hein? Pode ir mais! Vai, vai! Pode ir até o final! Pode ir! Mais! Aê! Vai, um pouco! Aham, pra ficar certinho! Aí, tá bom. Ótimo. Ó, ó, ó. Não, olha isso. Não, eu tô amando esse acampamento, juro. Ô, Thiago, você que é meu vizinho, meu patrão. Tem gelo aqui pra nós. Tem coca, gelo, tem tudo aí. Ó, tem coquinha? Quer coquinha? Quer coca? Quer copinho? Hã? Nossa, hã? Essa coquinha parece que tá gelada. Não, aqui tá geladinha. Não, essa aqui tá muito geladinha. Não, tá muito boa. Ah, legal, hein? Gostou? Gostei, mano. Mano, olha isso aí. Você vai comprar uma?
O quê? Uma dessa? Não, já, uma barraca? Tá, comprei já. Eu botei pra mim! Você roubou meu copo de gelo? Mano, tô amando essa Dodge Ram. Olha. Ela nem cai, ela cai sozinha. Coisa boa, mano, gente. Mano, ó. Vou montar meu narguilé aqui. E ninguém enche o meu saco! Ô, oh, beleza! Olha a minha estrutura. Não, olha a estrutura do bicho. Ah, do Thiago, viado. Tá, ele abriu uma concessionária. É, viado, é minha garagem. Aqui é o cantinho dele, tá ligado? É, isso aí, mano. Tipo, amanhã eu vou gravar um bagulho. Monta no 4x5, gravei. Volto com a BMX, pega o bagulho. É, legal, né? Mano, eu vou montar minha concessionária também. É que eu vou colocar meus carros na garagem. Meu carro? Só o que eu tô fazendo, mano. Esse aqui é minha garagem. É na Dodge Ram, mas é pequena, né? Mal cabe ele e tal. Não, não quero humilhar. Vai embora. Dá licença. É na Dodge Ram. Ó, ó a barraca farol ali falando com vocês. Ô, de verdade mesmo, na hora que eu quiser ir embora, sabe o que eu vou fazer? Só ir embora. Ô, James, você é piloto pra mim, dormindo? Opa. Eu também, quiser ir embora, tem gente pra desmontar ela pra mim. Moleque. Olha o tamanho da faraózão dele. Ai, como é que tu... Bom, rapaziada, então é isso. Montei minha barraca em cima da Dodge Ram, mano. Coube certinho. Ficou muito massa. Todo mundo fez seu cantinho. O Thiago fez o cantinho dele. O Renan fez o cantinho dele. Aqui, ó. Com a motoca dele. O Renato fez o faraó dele. Aqui a gente vai pegar as barracas, vai juntar um pouquinho mais. E, mano, olha só como que tá ficando tudo isso aqui. Olha de longe, mano. Como não é um acampamento de verdade. Olha como tá ficando, meu pai. Ô, oh, tá ficando muito massa, velho. Juro. Ó, oh, essa aqui é a barraca do Gui. Muito massa. Mano, aqui é uma inveja. Um da barraca do outro. Olha o do Gui, dá pra ficar de pé. Tem até luz. Olha a barata caindo aqui, ó. Ai, que nojo! Que medo! Ai, a minha barraca aí. Ah. Aê, coisa legal, hein? É uma barata... Muito massa, véi. Então é isso, gente. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. O vídeo do acampamento, que eu vim com a Dodge Ram e tudo mais. Mano, vai ter muito vídeo massa aqui no acampamento. Eu vou acordar meus amigos amanhã. Amanhã é o dia. Eu trouxe muita Nerf de água. Então, mano, vai ser muito massa, tá ligado? Então é isso. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se gostou, deixa o like e aguarde os próximos vídeos. Valeu, falou e fui.